Oi, para você, tudo bem com você? Seja bem-vindo ao meu novo canal que se chama Criatório de Aves de Raça Rosella. Pois é, gente, eu acabei de criar esse novo canal, sendo que eu já sou YouTube, tenho outro canal que se chama Diário de Rosella. E eu tô aqui hoje para fazer a apresentação do meu canal. Eu estou muito feliz por estar aqui, iniciando esse novo projeto. Agora em 2018. E conto com a ajuda de vocês aí, né, gente, para a gente seguir. Pois o canal vai servir também para ajudar vocês, que eu vou se inscrever, né, no seu canal, dar joinha, fazer comentário. Então, é um canal a mais, é um gostei, é uma inscrição, né? Então, sendo do outro e desse, já vai ser duas inscrições, né, gente? Então, o que que eu vou apresentar nesse canal? Nossa criação de aves. Bem, no momento eu estou com algumas aves, porque eu sou criadora, para você que não me conhece, há 1 ano e meio, né, assim, oficial. E tenho algumas galinhas, não são muitas, porque eu ainda estou fazendo minhas criação, né, estou aumentando aos poucos, né. Eu tenho um galo de raça muito bom que ele tá dando conta do recado. E tá fazendo bastante filhinho, né? Dos pintinhos. Então, gente, o que temos lá no nosso criatório, que é na roça, que logo logo vai ter vídeo de lá novo e tal, né? Eu tinha esses vídeos no meu outro canal, no Diário de Rosella, mas eu tô transferindo a história pra cá agora, tá? Então, vai continuar daqui pra frente aqui no meu canal os meus vídeos de ave. Então, eu tenho o Madagascar, a raça Madagascar, que são polacos gigantes, combatentes, chegam a 90 centímetros de altura, são ótimos galos reprodutores e as galinhas são ótimas poedeiras. A minha galinha, ela botou 2 meses, gente, agora que ela veio chocar. Incrível, 2 meses eu botando ovo direto. É uma das minhas melhores galinhas. Uma Madagascar marrom. Bem, gente, agora nós temos Brahma também, que eu já tinha, e Rod, que é uma galinha que minha mãe ama, então, como, né, ela é dela também, ela tem as Rod, e tem um Carijó também, que tá lá, e tem os outros Madagascar. E agora temos uma novidade, que é uma nova, que é uma Garnizé de tupete. Logo logo vai ter vídeo mostrando, tá, gente? Fique ligado. Temos também agora, temos Madagascar, os Brahma, o casal de índio gigante, que vai, que também eu vou filmar para vocês, tá? E agora temos as novas aí que tá aqui, que saiu da chocada desses dias, que vai começar aí a partir desses vídeos também. Vocês vão acompanhar, que são o nascimento das Angolinhas. Também tenho codorninha chinesa, também vai estar continuando aqui. A gente vai fazer vários vídeos explicando tudo direitinho. Qual é a intuição do canal? Primeiro ajudar as pessoas. Dando gostei, comentário, inscrição, né? Segundo, compartilhar com todos os criadores que tem aí no YouTube, né? Dar maior força, né? Compartilhar conhecimento, dificuldades, né? Um ajudar o outro, se não sabe, pergunta, né? É isso que faz aí o YouTube girar, é um ajudando o outro em questão de ajudar, de esclarecer, né? Então, gente, a terceira situação do canal é separar a minha essa essa esse assunto pra cá, entendeu? Fazer como os outros criadores têm um canal só de criação, né? Então vai ficar mais legal, eu acho. Se você gostar também da ideia, deixa aqui nos comentários pra mim. Lá no meu outro canal vai continuar tendo variedades, mas não vai ter mais coisas de galinha nem de animal, vai passar tudo pra cá, tá bom, gente? A história começa lá e continua aqui, né? Então, e outra coisa também,
Eu quero assim fazer vários vídeos, né, gente, falando sobre as criações, o que tem acontecido, ideias, outras coisas que a gente tem feito aí ao longo do tempo, tá? E também ajudar as pessoas, né? Porque eu tenho me empenhado muito no estudo das galinhas, em gênesis, né? Então, assim, aumentar peso, tamanho, né? Genética, né? Então, isso é muito bom, tá, gente? Eu vou apresentar uns pintinhos diferentes que tava no meu outro canal, que aconteceu um caso diferente aqui. Vocês vão ficar sabendo, você que é novo aqui, eu vou explicar do início e você vai entender. E tudo nós vamos acompanhar aqui, tá bom, gente? Tudo sobre ovoscopia, nós vamos ter várias coisas sobre ovoscopia, porque é meu forte. Tenho estudado muito ovoscopia e é assim, é incrível, tá, gente? A ovoscopia é fundamental na criação de galinhas, aves na chocadeira automática. Então, gente, eu quero fazer também outras coisas, tipo, horta, plantação, tipo de alimento para as galinhas, tudo, gente, tudo. Nova casa para as minhas angolinhas quando elas crescer. Vamos acompanhar o crescimento delas, todos os desenvolvimentos. Tudo que acontecer vai estar aqui no canal para você assistir. E eu tenho certeza que você vai vir aqui, assim como eu irei no seu canal também, para poder assistir, para poder aprender com você, que você também pode aprender comigo e a gente pode aí, né, melhorar. Uma questão importante, gente, é que eu friso. Perdoe, gente, eu tô com muita alergia, aqui tá muito quente e tá me deixando assim super alérgica. Uma coisa que eu friso muito, gente, é amor aos animais. Eu amo muito, eu cuido de paixão. Então, sendo eu uma criadora mulher, eu acho que tem muita gente ainda que tem preconceito por eu ser uma criadora, por eu ser uma galista. Eu acho que, mesmo que eu ainda não sou profissional, mas eu sou uma pessoa e eu posso ser uma criadora, uma galista, sendo mulher, eu acho que não tem problema nenhum. E sendo assim, fashion, né? Porque eu sempre fui fashion, sempre fui animada, sempre fui brincalhona. Mas, gente, se é uma coisa que eu tenho, é amor aos animais e amor às pessoas. Eu ajudo. Se você precisar de mim, vem aqui no meu canal que eu vou te ajudar. E o primeiro passo, assim, que eu fiz esse canal foi também para ajudar outras pessoas, entendeu? Porque o YouTube não tá fácil. Eu tenho visto, as normas do YouTube mudou. Então, gente, é isso. Muita coisa aí nesse ano de 2018. E a gente vai lutar para poder mostrar que nós somos lutadores, que nós não vamos ficar sentados esperando tudo desabar ao nosso redor. Vamos lutar, vamos ter as nossas criação. Você que não tem criação, tenha criação, porque é a melhor coisa do mundo. E eu tenho certeza que mais para frente vocês vão precisar dessas criação. Escute o que eu tô falando, tá? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado aí da nossa do nosso papo, né, de apresentação. E vocês vão me conhecendo, você que ainda não me conhece, vai me conhecendo aí ao longo do tempo. E eu espero que você se inscreva no canal, tá, gente? Assista os vídeos, dê like, comente. Se tiver alguma dúvida, eu vou ajudar você, tá bom? Então é isso, gente. Um pink beijo pra vocês. Até a próxima. Fui. Ah, e não esqueça de acompanhar os próximos vídeos, que já tem vídeo gravado e já vai começar a passar, tá bom? Tchau, gente. Fui.